Rapaziada, vocês sabem que o Messi tá fazendo o maior sucesso nos Estados Unidos. Uhum. Eu até comprei uma chuteira nova, ó, pra representar o Messi. Boa. O Vitório também, essa chuteira bonita, rosa com preto, em homenagem ao Inter de Miami. Messi. E aí, a galera que tá assistindo, Messi ou CR7? Qual Messi, que você prefere? Messi. Aqui é Messi. Messi. Vamos lá, um, dois, três, time Messi. Um, dois, três, time Messi. Vai, CR7. Toca a bola, Ronaldo. Melhor do mundo. CR7 aí, tropa. Seguinte, cheguei. Tem um tal do time de Messi aí que quer jogar contra. Nunca ouvi falar. Esse cara é ruim demais. Muito, né? Ruim. Vamos fazer um desafio legal. Quem é do time do CR7, deixa o like e se inscreve no canal. Vamos lá. 1, 2, 3, CR7. 1, 2, 3, CR7. Pronto. Não, velho, aquele cara não. Calma, você quer jogar contra ele? Bora, bora, bora. Você quer jogar contra quem? Quero jogar contra o Vitório? É, contra o Vitório. Então beleza, ô Riquinho, vem cá. Aqui, ó. Tem um jogador seu querendo jogar contra um jogador meu. É verdade. Vamos começar pelo X1. Não, o meu é melhor. Esse aqui é melhor. Ele tá até com a minha chuteira. É claro que ele vai ganhar o X1. Vamos testar então os dois. Mas eu tô com o X1. Um gol, X1. Manda lá pro goleiro. Vai lá. Goleiro, solta aí, eu quero ver esses dois aí. Vitório! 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 Que meu jogador ganhou do seu. É porque ele tá com a minha chuteira. Não, se fosse eu, tá ganhava. Tá com a minha chuteira, ó. Com a minha chuteira. Se fosse eu do lado dele, eu ganhava. Ela tem que fazer outro desafio. Qual que você propõe aí pra enfrentar todos, o time do Messi? Pênalti! Pênalti? Pênalti. O Messi é melhor, com certeza. Não, Messi. Então vamos ver, então. Vamos ver, ué. Vamos ver, ué. Quem joga com o Bernardo? Ué. Vamos ver se esse cara vai fazer o gol. Errou! Agora foi! Agora Nossa. Foi, boa! Só caixa, de né? Primeira, velho! CR7! Primeira, você viu, João? Lógico! Boa! O Messi não erra com a canhota! Vamos fazer esse gol de pênalti! Errou! Vai, Messi! Errou! Vai, Messi! Desloquei o goleiro! Aqui, ó! Cadê? Que é Messi, ó! Nosso caminho aqui, ó! Valeu, Bruno! Boa! Você pode ir pra lá, CR7. Mas vou bater o pênalti. Vamos aí, golaço! Nós vamos ganhar esse desafio, vocês vão correr. CR7! O Cristiano Ronaldo, CR7! Vem aqui, ó, Esmigo! Faz Esmigo! Aí, rapaziada, agora é o flat, ó. Boa, rapaziada, pra cima. Pra cima! Isso. Meu goleiro defendeu. O cara batendo sério contra a criança e ainda erra lá. Aqui bateu, tem goleiro. Não, aqui tem goleiro. Ficou sério contra a criança e defendeu. Ele defendeu. Bom, aí. Achei que meu goleiro não ia defender. Meu goleiro é muito bom. É. Tiago, que é 6-7, ligado? 6-7 é pênalti não, pai. Já daquele jeito que eu já ensinei, Riquinho. Então vai fazer. Vai, Tiago. Nós erramos, nós perdemos.
Boa, Maurício! Boa, isso aí, ó. Nesse desafio, nós empatamos. É, foi legal, né? Pênalti, Messi, CR7, mas a gente foi melhor, foi? E vocês, foi não? Ah, foi. CR7 arrancando de novo, foi. Vamos jogar uma disputa de faltas, então. Cobrança de faltas. Eu nunca errou a falta, não. É, eu quero ver, então. Qual lado vocês preferem? Esse lado ou esse lado? Esse aqui. Então vai, o de cá, então. Ah, não, Pérez. Aqui é melhor, pô. Agora é a vez do Messi. Perna canhota calibrada. Vamos fazer esse gol. Galera, nas faltas ficou de 0 a 0 mais uma vez. Eu acredito. Eu quase chutei, né? Você acertava, né? Smigo. Vamos jogar o jogo aqui então? Vai, então jogo real. 4 contra 4. Vai perder, rapaz. 3 gols. Vamos lá, mano. Vai perder. Bora. Deixa eu ficar. Vamos começar com o Fiz na área. Na área. Nossa. Boa, fecha a perna de povo. Rapaziada, fiz o gol, se inscreve no meu canal, link na descrição. Boa, se inscreve lá, rapaziada, pra ajudar. Lá, pô! Boa. Sua perna aí, boa! Boa, Drália! Vai no banheiro, Vitor! Vai, pô! Perde o controle da bola. Ó, Bruno! Para, Vitor! Ó, Vitor! Vem! Sai! Gol! Errei o passe! Vamos! Time do Messi aqui, ó! Cadê? Que é Messi! Errei o passe! Boa, Bruno! Isso aí, ó! Trabalho em equipe! Você foi aonde, Bruno? Ei! Olha o Bruno! Ei, Bruno! Ei! Ei, Bruno! Ei! Ei. O Janinho não joga direito, velho! Messi! Boa! 2x1. Vem, Tereza, ficou muito bom. Aqui! Ei! Vai, chuta, vai! Ué, já deixa os caras jogar aqui, ó. Dois gols, meu rapaziada. Dois gols, meu. Pega a bola, João. Cala a boca! Vai, Nari! Que passe! Jogada em equipe, trabalho em equipe. O time do Messi leva melhor aqui no confronto. Boa. É isso, rapaziada. Vem cá, Vitória. Aqui, ó. Vamos! Aqui é Messi! Aê! Vencemos!